You suck, prof. You suck. No. You suck me. Porco Dio. Porco Dio. Tem na casa aqui ao lado, foi ou não? No way. Yeah, yeah. Lobby. Não tava mesmo. Parece que foi. Mas já foi. Chupa me. Shocking a shot is gonna kill you. Fica a passar, mano. Marca, mano. Marca, mano. Marca, mano. Marca o quê? Não são os outros. Olha, olha, estão a comprar gás, mano. E eu comprei o Rui. Ah, boa, boa. Bem, epá. Foda-se, como é que falta dois? É um para um. Este morreu. Tá aqui, tá aqui. Vamos fazer a vontade ao Rui. Pronto. 20 kills.